E aí galera, cá estou eu depois de uma jogatina pesada, de tentar fazer melhor na minha música. Consegui o ar, lutei bastante para dar stage pass, mas não foi possível. E revelar aqui a pessoa que eu tirei, que foi o Maurício Fischer. Então Maurício, sei que você é do Sul, não te conheço ainda, eu espero poder conhecer. E eu quero desejar para você um Feliz Natal, um novo muito próspero, cheio de saúde e paz. Essas letrinhas que a galera escreve sempre. E é isso aí. Espero poder, quem sabe, eu ir ao Gauchones. Quero muito ir ao Gauchones. Um evento de ponta, feito aí pelo Gabiru e a turma aí do Rio Grande do Sul. E quem sabe a gente se conhece aí, né, meu irmão? Quero desejar pra você aí um Feliz Natal mais uma vez. E tamo junto. Que esse ano possa ser um ano cheio de conquistas pra você, pessoalmente. E também na Pump. Que você possa evoluir. E que você possa comparecer aos eventos que tem pelo Brasil, conhecer muita gente. E é isso aí, é o que importa. Valeu, galera. Feliz Natal.